Imagine os porquinhos grunhindo quando souberem o que fez com o velho javali. Witzer, que você ouviu ele também? Ouvi. Seu pai está morto. Foi morto por serpentes. Frio. Em frio solo de ferro, Ragnar está. Meu pai está morto. Me alegro ao saber que Odin está preparando um banquete. Logo estarei bebendo cerveja em chifres. Não entrarei no salão de Odin com medo. Vou esperar pela chegada dos meus filhos. E quando chegarem, vou me divertir com suas histórias de triunfo. Os Æsir me darão boas-vindas. Minha morte vem sem desculpas. E aguardo as Valquírias que me levarão para casa.